Feirão Motominas, dias 18, 19 e 20 de junho. Últimos dias de IPI reduzido e mais de 100 veículos com preços imperdíveis. Fox a partir de R$28.290. CrossFox a partir de R$46.990. Space Fox a partir de R$45.990. Taxas a partir de 0,99 e pagamento facilitado. E mais, novo Gol e Voyage de pronta entrega. Feirão Motominas, só dias 18, 19 e 20 de junho. Seu Volkswagen está aqui.